Esse comentário aí, ele é muito importante, porque ele representa muito da minha história na Terra Plana, né? Foi quando eu tive que, por motivos pessoais e por vontade filosófica também, que seria a parte de estruturar um pensamento que ele foi considerado como antigo e arcaico e trazê-lo novamente, né? Fazer com que a Terra Plana transforme pessoas em pessoas melhores, dê sempre o melhor de si, seja sempre o melhor de si, porque você não pode errar, pois você sabe a verdade ou o começo dela. Então, essa questão de ataques me fez recuar um pouco para poder buscar literaturas que trouxessem uma visão exatamente mais filosófica para que a gente pudéssemos entender, né, como que foi essa mudança, como que nós chegamos no heliocentrismo, onde nós falhamos, nossos antepassados falharam na história, e quais foram as brechas que foram deixadas para que esse modelo atual e vigente pelo sistema entrasse na cabeça de 98% da população. Agora, engraçado é que as mesmas pessoas que criticam os terraplanistas por crerem ou terem certeza que a Terra é plana, são aqueles que falam que defende uma minoria, sendo que essa minoria representa 2% da população mundial. Então, cadê a defesa aos terraplanistas? Cadê a vontade de deixar com que essa minoria, que é o terraplanista, falar? Por que que tem que ser bloqueado? Talvez é o medo de nos tornarmos a maioria, coisa que as outras minorias que eles defendem, eles não têm medo de que sejam maioria, pois eles mesmos destroem essas minorias entre si mesmos. Até.